Ali. Na corda aqui, você precisa da corda, tá? Ah. Aí você para outro pé aqui, a gente vai deitar, vai dar esse jeito. Você tá com. Vou apagar a minha pra vocês verem como que fica no escuro. Deixa eu mostrar. Soltou aqui embaixo. Vixi. Né? Você vê a escuridão que é aqui. Nossa. Olha o céu. Se acabar a luz, já era. É. E se você... Já aconteceu com alguém que foi lá? Então, em 83, ficou um pessoal perdido dentro da caverna. 72, 73 horas perdido. Nossa. E dentro da caverna, na parte do rio lá pra baixo. Ah. Em 94 é a mesma coisa, ficou um pessoal perdido também. Né? Ficava tudo, não tinha. Acabou tudo, a lanterna, acabou tudo, ficava na escuridão total lá dentro. Nossa, imagina o desespero, gente. Tem que ficar parado sabe? E aqui é mais uma escada ainda, porque como a gente vai subir pra lá, não tem coisa do rio, não escuta nada. Você escuta só até um pouco a gente escuta a voz do pessoal pro do outro lado, mas é um pouquinho bem baixinho a gente escuta aqui. Ó, minha luva fez um furo, né? Demora muito pra cair, será? Demora. Tá embaixo, né?